Rastrei ao Chambrinho de Lisboa. Faça a opção, se faz favor. Ok, 91, está um valor normal, ok? Apoio no hábito dos rastreios aos sem abrigo. Está despachada na nossa parte. Já está? Já está. Olá, obrigada. Isso dói. Não, porque aqui também me próprio para explicar como é que eu ia.